Olá amigos do YouTube, mais um vídeo para vocês, queridos. Aqui é só uma dica. Se o carro seu tiver aí de manhãzinha, que é um Gran Siena, tiver dessa forma aqui, ó, painel liga, tudo bonitinho. Mas você dá a partida aqui, ó. Ó, isso é bateria baixa, viu? Aí vai aparecer várias mensagens, vai começar a aparecer algumas mensagens que você de ver, né, de ler. Pode ser certeza a bateria, aí você tem que substituí-la. No caso aqui, nosso amigo Nicó, ele vai comprar aí uma de 60 amperes para atender a demanda desse carro aqui. Isso é uma dica, queridos. Um forte abraço, felicidades. Valeu aí no nosso canal.